pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou num lugar totalmente diferente e eu falo uma coisa para vocês, isso aqui é um sonho. Eu estou no Marco das Três Fronteiras, maravilhoso, muito bom mesmo. Eu estava até comentando aqui com o gerente, o Cassiano Preve, a respeito de quantos anos já existe, né? O Marco das Três Fronteiras. Gente, vocês não vão acreditar, mas se não me engano, 18, 19 de julho, por aí, estará completando 120 anos. Tem história, muita história. Tudo bem contigo, Cassiano? Tudo bem, prazer receber vocês aqui. Prazer é meu estar aqui na tua frente, você como gerente. Você com certeza deve ter muitas histórias do Marco das Três Fronteiras. Conta um pouquinho pra gente alguma coisa. Então, o Marco das Três Fronteiras é um atrativo turístico aqui em Foz do Iguaçu. Né? Nós estamos bem onde o Brasil faz fronteira com a Argentina e com o Paraguai, onde tem o encontro do Rio Iguaçu com o Rio Paraná. E aqui que dá origem ao nome da cidade, né? Então, esse local onde nós estamos aqui, ele é recheado de histórias, né? Histórias aqui da região, cultura, né? E o obelisco, o Marco das Três Fronteiras, ele foi inaugurado em 1903, junto com o obelisco argentino, que fica ali do outro lado, a gente pode avistar do mirante, para simbolizar a paz entre os países. Né? Então é um local, né, de uma energia muito gostosa, uma energia muito boa, e que a gente recebe aí milhares de visitantes todos os anos. Agora, falar em visitantes, ou milhares de visitantes todos os anos, qual a época que tem mais turista aqui no Marco das Três Fronteiras? A nossa alta temporada ela é de 25 de dezembro a 30 de janeiro e também julho, né? O mês de julho é um mês muito bom, é o melhor mês do ano. É sério? Com o frio que faz? Faz muito frio, mas as pessoas dão um charme especial, né? É verdade. Sabe o que, é que eu falo, gente? Foz é assim, nossa região aqui, o calor é intenso, mas o frio também é intenso, é, né? Verdade. Então, o frio se torna um momento romântico também. Com certeza. E aqui a gente tem uma visitação noturna, né? Então, o frio à noite cria um charme especial. Né? Verdade. Agora, já que você falou do noturno, o que as pessoas, os turistas, irão encontrar aqui no Marco Três Fronteiras, que é lindíssimo? Aqui no Marco das Três Fronteiras, todo atrativo turístico ele foi construído, né, para fortalecer a história e a cultura aqui da região. Né? Então, como, né, nós comentamos já, nesse ponto que dá origem ao nome da cidade, né, esse obelisco centenário ele foi inaugurado antes mesmo da emancipação do município de Foz do Iguaçu, que foi só em 1914, o obelisco é de 1903. Então, toda a visitação turística é baseada na cultura da região. Né? Todo esse espaço que a gente está vendo aqui são cenografias, né, que foi inaugurado em 2016, né? Esse espaço é um espaço público, é um espaço municipal, que o município concedeu à iniciativa privada, né? Então, desde 2016, a gente tem essa estrutura nova que a gente está vendo aqui, que é uma homenagem às missões jesuíticas, né? Então, é uma réplica aqui das missões jesuíticas, né? Aqui a gente tem a visitação, ela é das 14 às 22 horas. Então, o turista, ele chega aqui. A maior parte da nossa visitação é concentrada às 5h30 da tarde, que as pessoas vêm para ver o pôr do sol. Não. O pôr do sol é o mais bonito da região, um dos mais belos da América Latina. O sol se põe aqui no Paraguai, né? Aqui na frente a gente tem o Rio Iguaçu e o Rio Paraná, então uma beleza, né, da natureza muito importante, muito bonita. E as pessoas vêm para ver o pôr do sol. E logo após a gente tem as apresentações culturais, né? A gente traz a apresentação cultural para enriquecer um pouco a cultura, para as pessoas saírem daqui conhecendo um pouco mais a cultura da região. Né? Nós apresentamos a Lenda das Cataratas, né? Então, para quem não sabe, Lenda das Cataratas é como os índios, né, acreditavam que se formou as Cataratas de Iguaçu, né, com a história do Jamor da Naipi do Tarobá. Então a gente conta todos os dias essa história aqui através da dança. Nós trazemos a cultura argentina com a dança dos malambos argentinos, né? Temos uma dança de época chamada minueto, que simboliza um pouco da chegada dos europeus à região. E às 19h30 a gente tem o show principal, né, que é o show Três Fronteiras, né, que nós apresentamos a polca paraguaia, o tango argentino e as danças brasileiras, né, como samba, né, frevo, capoeira,
né? E é um show de 40 minutos que encanta aí todos os visitantes todos os dias. Ai, que lindo! É muito bonito, gente. Só estando aqui mesmo para você ver a beleza disso aqui tudo. Agora, vocês têm uma área de alimentação impecável aqui. E você falou para mim que tem a comida paraguaia, tem a brasileira e tem da Argentina. É isso? Aqui no Marco das Três Fronteiras nós temos uma área de lanchonete, onde a gente serve lanches rápidos, né? E a gente traz também a cultura, né? A gastronomia dos três países. Do Paraguai, por exemplo, a gente tem a chipa. É, né? A famosa chipa. A famosa chipa. É, da Argentina a gente tem a empanada argentina, o chiripã, uhum, né? E do Brasil a gente serve o pão de queijo, né? Espetinho, né? Entre outros lanches. Aí nós temos também o restaurante Cabeça de Vaca. Cabeça de Vaca também é uma homenagem histórica, que é o Cabeça de Vaca foi o descobridor das cataratas, né? O primeiro homem a descrever as cataratas do Iguaçu, né? É mesmo? Então a gente trouxe essa homenagem, né? No nome do restaurante, né? E no restaurante a gente também tem os pratos típicos dos três países, né? Da Argentina a gente tem o contrafilé com molho chimichurri, muito usado lá na Argentina, né? Do Paraguai nós temos a sopa paraguaia, né? O porco paraguaia e o Brasil a gente serve uma picanha, né? Brasileira. Gente, olha, quando vier, eu sempre falo, vocês turistas, não importa onde que vocês estão nos assistindo agora, nos ouvindo, estão pensando em vir para a Foz do Iguaçu, a terra das cataratas, não deixe de conhecer o Marco das Três Fronteiras, que é lindo. Além do Marco das Três Fronteiras, o que mais os turistas irão encontrar aqui em toda a região? Ah, Foz do Iguaçu, né, é uma cidade turística que vem crescendo a cada ano. É verdade. Né? Nós temos várias opções de passeios aqui na cidade. No próprio Parque Nacional do Iguaçu, além de você fazer a trilha das cataratas, né, o turista pode fazer o passeio lá do Macuco, né? Tem o passeio de helicóptero, que você consegue ver as cataratas, né, do alto. Deve, né, ser lindíssimo. É maravilhoso. Né? Próximo ao Parque Nacional do Iguaçu, ali na entrada, tem o Parque das Aves. Futuramente vai ser inaugurado ali também o aquário de Foz do Iguaçu, né, o Aquafoz. Tem parque aquático, né, como o Blue Park, Roda Gigante, que é aqui próximo ao Marco das Três Fronteiras, que Museu de Cera, Parque dos Dinossauros. É uma roda gigante, gigantesca. 88 metros. Altura, né? Gente, só de olhar dá medo. Mas linda. Tem o Mufcar, novo atrativo, o Rafael Chascarinho. Então, né, são vários atrativos aqui na cidade, aqui em Foz do Iguaçu. Hoje o turista que vem para Foz do Iguaçu para aproveitar tudo que tem aqui na cidade, na região das Três Fronteiras, contempla a Argentina, né, o Paraguai. É no mínimo 5 dias, 5 noites. Cassiano, para mim entrar aqui no Marco das Três Fronteiras, de que forma que eu entro aqui? Tem ingresso? Sim, aqui o Marco das Três Fronteiras ele possui uma bilheteria, né? O visitante adquire o ingresso. É tudo na hora? Pode ser na hora, a gente tem venda antecipada também pelo nosso site, né? É melhor que o visitante, a gente sempre indica comprar pelo site, chega com o ingresso impresso, passa direto no leitor, não enfrenta a fila de bilheteria. Não enfrenta a fila. Por quê? Da fila? Chega nesse horário agora das 5h30, né? Que o sol está se pondo e começa da fila já. Algo mais que você queira deixar aí para o nosso pessoal que está nos acompanhando, para você que está pensando em vir para a Foz do Iguaçu, logo já teremos o mês de julho, você falou que o mês de julho é o mês forte, que é o mês das férias, né? Então, você que está pensando, vamos deixar o recado para eles então. Para quem quiser, né, visitar aqui Foz do Iguaçu, né, um local imperdível é o Marco das Três Fronteiras, né? É uma visita noturna, né, onde o turista vai sair com um conhecimento regional aqui da cidade de Foz do Iguaçu muito grande. Então, quem visita Foz do Iguaçu e passa pelo Marco das Três Fronteiras, com certeza vai levar lembranças boas aí das suas férias para a vida toda. Pois é. Eu estou encerrando essa matéria com um cheirinho, falo assim que está perfumado aqui de churrasco. É assim que a gente vai encerrar. Muito obrigada, Cassiano. Obrigado. E foi muito bom te conhecer, muito bom conhecer esse ambiente lindíssimo, bem atrativo. Vocês de outros países que estão aí nos acompanhando, por favor, não percam tempo. Não percam tempo. Entre em contato, então, com o pessoal. Você quer deixar algum contato para o pessoal, endereço? Como que eles fazem para encontrar lá na internet? O nosso site é o marcodastresfronteiras.com.br, por extenso. Fácil de encontrar. Está tudo certo. Muito obrigada. Obrigado a você. Obrigada mesmo por ter nos recebido.
e ter passado esse teu conhecimento para todo o pessoal de casa. Sejam sempre bem-vindos. Até uma próxima. Obrigado. Tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a stand-by e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem!